табачки пофига. Cadê? Abriu o bagulho? Vou abrir agora. Cadê? Não abriu não? Tá não. Oxe. Então esqueci de ligar, calma aí. Deixa eu entrar na sala aqui primeiro. Meu Deus, que merda. Pam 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 pam. Ah, tá cortado de novo, cara. Ping sobe pra caralho. Ah, continua nessa mesma porra, cara. Que merda é essa? Ó, ping 10. Ah, filho, nada. Tá vendo aqui de novo. Cadê, cara? Esse gordo tá online não, do Rust?
Deve saber mexer nesse bagulho, calma, tá sem micro. Eu espero o errado, essa dignidade vai de errado. Tu abriu já? Olha, deixa eu ver. Avatado, retém certificado. Ah, quem sabe onde. É, fica cortado do mesmo jeito, cara. Acho que eu tenho que mudar de resolução, cara. Vou botar 1024. Isso não, cara. Não é a resolução, Quer cara. ver como é que é? Até parece que tá uma merda, hein? Aí, filho, um minuto. Vê como é que é, filhão, te não te fiz. FPS4. Que eu falei que não é? Ah, ficou normal. Ficou normal, filhão. Só que aí, tu botou qual a resolução? 1024. Ah, essa resolução é cocô. Então, o que deve estar dando errado? Eu acho que a resolução do OBS, você tem que. Qual tá do OBS, a resolução do OBS? 1280. Mas tá um pouco cortado embaixo a tua boneca lá, ó. Tá toda cheia. Caralho, a peça baixa é muito. Fica até maneira essa resolução aí, mas vai ficar muito fininho. FPS. Não tem como bugar aqui não, cara? Olha só. Buga como assim? Não tem como bugar não, cara. Buga o quê, cara? Watch. Não tem como bugar não, olha lá. Buna? É. Teclado podre aí. 40 de FPS, cara. Não, tu abriu que tu jogou Grécia, tava melhor? Tava. Acho que eu aumentei aquele É. bagulho lá. Vou sair do jogo e entrar de novo, meio comigo.